Bom dia, gente. Essa é uma geladeira Door French da Brastemp. Acho que muita gente tem ela. E ela apresenta um problema que é o seguinte: ela tem um reservatório de água que fica dentro dela aqui, ó. E tem uma bombinha ali atrás que ela manda água para forma de gelo, que fica aqui, tá? Então, de vez em quando, tem uma peneirinha nessa bombinha. Essa bombinha entope, tá? Não deixa a água passar, não vai água para cá, e o sensor aqui da frente fica louco, pedindo para abastecer, mas lá tem água, ele fica acendendo, produzindo gelo e voltando. Então, eu vou ensinar vocês hoje a resolver esse problema, para não precisar ficar chamando assistência técnica toda vez, porque cada vez que vem é de 150 a 200 reais, depende da cidade, tá? Então, primeiramente a gente tira da tomada, ó. Tirei a geladeira da tomada por motivo de segurança. E tira o reservatório, tá? Tira o reservatório de água. Aqui tem uma trava, ó. Aperta e puxa, tá? Sai a base do reservatório. Retira essa primeira prateleira, a pequenininha. Aqui vocês vão, ao retirar a prateleira, vocês vão ver dois parafusos, tá? Chave Phillips. Vocês vão soltar. Tá? Soltou os dois parafusos, essa base ela vai estar solta, ó. Tá? Tem mais um embaixo, são 3 parafusos. Ó, pessoal, é o seguinte, soltou os 3 parafusos, tá? Essa mangueira vai estar atrás. Ela vai estar encaixada, a mangueira de pressão, encaixada aqui, tá? Então você só força o anel e puxa, ela desencaixa. Desencaixou, vai ter o fiozinho. Conexão de fio aqui, ó. Como solta isso? Aqui no meio, ó. Aperta aqui, ó. Logo que acaba o fio aqui, tem essa pecinha, aperta aqui no meio, ó. E puxa, tá? Puxou, soltou a peça. Ó, então a peça tá aqui, tá? Aqui são as conexões. Eu preciso mexer nessa peça aqui, que é onde fica o filtro. Então, eu vou desencaixar, ó. É só encaixar as mangueiras, tá? Ó, desencaixei, ó, tá? Depois ela vai voltar no mesmo lugar aqui. Ó, aqui tem 2 travas, solta a trava, tira a peça, desencaixa aqui, ó. Desencaixou. Aqui tá o problema, gente, ó. Vocês estão vendo? Aqui é uma peneira, tá? Ela tem que estar limpinha, ela tá inteira preta. Isso aqui é tipo um lodo que forma com a sujeira da água. É comum acontecer. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos limpar. Aqui, ó, desencaixa essa outra mangueira, ó. Essa outra conexão aqui. Limpa ela também, ó, dentro, que tem lodo. Senão depois vocês vão limpar e vai sujar tudo de novo. Então, agora nós vamos fazer a limpeza. Limpeza de uma, ó. Normal, pega uma chave de fenda, alguma coisa, só passa pra tirar, ó, sujeira caindo. Tá? E aqui, ó, Estourou, né? limpa bem. O certo é pegar um cotonete para limpar, tá? Tirar toda a sujeirinha aqui. Deixar bem limpo. Bom, pessoal, então, ó, vocês podem ver, já tá limpo aqui a peneira, ela tá limpa, tá? A conexão também. Então nós vamos começar a montar agora.
tá? Então é só fazer da mesma forma, ó. Encaixou aqui, travou, tá? A conexão. Coloca ela aqui. Aqui é meio complicado de encaixar, mas é só ter paciência que ela vai. Vou encaixar primeiro esse lado aqui, ó. Encaixou aqui. Agora a gente vem com essa peça, tá? Aqui, ó, vou colocar aqui. É bom limpar aqui também, ó. Vamos passar uma água, tá? Se puder, ela tá com lodo. Isso aqui volta a sujar todos os peneiros de novo, se não limpar. Vocês podem ver que tem uma marcação aqui. A fábrica faz risco, tá vendo? Isso é para na hora de montar, quando você tira a conexão, você coloque ela do mesmo lado, tá? Porque pode ter um lado mais grosso que o outro, e se você inverter, a borracha pode estar laceada e pode dar vazamento. Então é só seguir o risco, ó. Risco com risco, tá? Aqui tá pronto. E agora é só voltar a peça para a geladeira. Ó, gente, essa parte é meio chata, tá? Vocês precisam conectar aqui, ó. Então, ó, a mangueira tá aqui. Encaixou ela, agora não precisa apertar nada, é só encaixar, tá? A partir do momento que encaixou, ela tá certo. Então, vamos fazer a ligação primeiro do fio aqui, ó. Pra já ficar pronto. E agora nós vamos, ó, engatar a peça atrás. Agora é fechar. E tem um detalhe. Depois vocês vão colocar a geladeira para funcionar, vão colocar o reservatório de água e apertar o OK, tá? Pode ser que o ciclo demore até 24 horas para começar a cair gelo na forma, tá? Então não é que não está funcionando. Ela tem um ciclo dela e depende desse tempo. Pode ser antes ou chegou a demorar já um dia, 24 horas. Então é só esperar que depois de um dia vai começar a aparecer gelo na forma. Tá bom? Tô finalizando e espero que eu tenha conseguido ajudar alguém aí a resolver o problema, tá bom? Até mais, um abraço.